cara tava na Marvel, fez um monte de coisa, fazia tudo que ele queria, né? Aí também publicou seu projeto autoral lá pelo selo Icon com o Mark Miller, fez o Kick-Ass, fez a minissérie da Hit-Girl, fez o Kick-Ass 2. E aí ele vai pra DC, por quê? Porque os page rates da Marvel começaram a cair, os contratos não começaram a ser renovados muito seguido, ofereceram mais na DC, ele não tinha ido ainda pra lá, eu acho que ele só tinha desenhado da DC, se não fosse commission, era aquele encontro do Batman com o Justiceiro. Justiceiro, E o aí ele vai para segundo, né? DC e vai pegar o título do Superman, que não deixa de ser, a um certo modo, né, e guardadas as devidas proporções, uma ironia, paralelamente falando, com a ida do Jack Kirby para Marvel, para DC, né, trabalhando no título de Jimmy Olsen, que era não era o título do Superman, mas estava o Superman lá. E aí ele vai, começa a trabalhar no título do Superman com um roteirista que não me recordo o nome agora, e depois o Geoff Johns assume, né, para começar o É o Greg Peck, se não me Greg engano, não era? Pak, isso. Que era o mesmo que descrevia o Hulk, não era? Isso. Era. Esse mesmo. Ele começa a trabalhar com o Geoff Johns no título do Superman, só que muita gente reclamando, né? E eram reclamações semelhantes às que aconteceram com ele nos Vingadores, com ele no Vingadores versus X-Men, né? Que era da queda de qualidade dele, né? Ao mesmo tempo que ele estava fazendo isso aí, pelo menos na Marvel estava assim, né? Ele estava tocando os projetos autorais dele, né? O Kick-Ass 2 tinha sido feito paralelamente com a minissérie Vingadores vs X-Men e o início do run dele no Capitão América, que foi lembrado há pouco pelo Ivo. Mas nesse período do Superman, eu acho que ele já não estava botando a mão em mais nada. Teve gente reclamando. O que que vocês acharam dele no Superman? Quem Eu não li. não leu? Tu leu, Ivo? Sim, eu li. Cara, eu vou dizer para vocês que, tipo assim, o desenho parece que tá mais rápido, entende? Mais rápido no sentido de ele fazer, assim, mais Mais rápido. chutado. É, tá menos trabalhado, né? Como os desenhos que a gente via, habitualmente dele, assim, né? Mas eu não achava ruim, sabe? Eu via muitas pessoas reclamando, né? Mas acho que as pessoas reclamam muito mais da estética clichê, assim, sabe? Do tipo, ai, olha só que feio que ele ficou, ah, que não sei o quê. As pessoas não se ligam muito nisso, na dinâmica, né? Na arte sequencial em si, né, cara? As pessoas não se apegam muito a isso. Que para mim, eu acho que para a maioria aqui, é o mais importante, né, cara? E isso, a meu ver, ele continuou fazendo muito bem, né, cara? Mas concordo que, tipo assim, que o desenho tava mais simplório, assim, Tava mais apressado, parecia. Parecia Sim, que foi uma coisa meio assim, que a negociação pra ir pra DC demorou muito, e aí quando deram o ok, tipo, o prazo prazo tava no apertou longo. ao máximo. E eu acho que tem aquilo também que você tava falando, porque era o Klaus Janson, né, finalizando, né, que também é um cara que é de um estilo mais solto, né, de rabiscos, assim, né, cara. Então eu acho que, tipo assim, juntou os dois, né, em fase, digamos, apressadas, né? E aí eu acho que teve isso, né, Eu acho pelo menos assim, ó, o arco dele com o Greg Pak e com o Geoff Johns, que foi bem na mudança, né? Ele pegou acho que umas duas ou três edições com o Greg Pak e depois já começou o Geoff Johns. Eu acho assim que tem momentos que são porrada visual, assim. É aquela arte que tu via no Romita na Marvel, só que pegando o Superman. Só que eu achei que no decorrer do trabalho, esse esquema da correria para terminar foi descaracterizando o tipo físico do personagem. É uma coisa que tu mesmo comentava, real. Do Sim, Bernie sim. perder as proporções heróicas. Essa imagem que eu postei, por exemplo, do Superman, sabe? Tira um pouco daquele aspecto físico do Superman. Então causava um pouco de estranheza. Só que o Romita, ele tá num patamar que é o estilo dele, sabe? E a DC tem muito, cara, tem muito desse esquema do estilo da casa. E aí quando tu pega um personagem como Superman, tu tem que ter uma determinada estética visual pro rosto dele, pro corpo dele e tudo mais. E aí quando tu põe um cara muito estilizado, o pessoal torce o nariz, entende? Imagina a casa onde tu tem as artes de licenciamento do Garcia Lopes, tá? Sim. E aí tu pega e põe um cara como o John Romita Jr. pra desenhar um dos personagens principais da editora. Tu tira muito da característica visual do personagem. Eu acho Ah, que agora sim, com o é. Batman, ele tá fazendo agora o All-Star Nosso Batman, né? Batman tá sensacional. Então, eu acho Ah, que o agora Batman. já fecha um pouco mais. Mas no Superman, eu não sei, cara. Ao mesmo tempo que tu tinha páginas com uma narrativa foda pra caralho, como foi lembrado aqui, tu tinha momentos que o personagem não parecia o Superman. Sim.
É, a mesma coisa que no, na época que o Kirby foi pra DC, né, que mudava a cara do Superman que ele desenhava, parece, né. É, porque tinha que parecer com o Kurt Swan, né, isso. O rosto. É. Eu achei maneiro, tipo, essa imagem que eu tô mandando aqui, tá todo mundo voando de lado e ele fez o Superman voando de frente, eu achei isso, é um bagulho idiota, mas é um bagulho muito dele, assim, ele sempre parece que foge das mesmices de poses, ou... Ah, é. Todo mundo isso, e a cara do Superman tá muito do tipo assim, ah não, de novo? É, tipo, pô, que merda, né? Podia fazer o Superman voando de cabeça pra baixo, né? Cara, o que eu mais curtia nas histórias do Stigma era isso, que ele, lembra que ele voava em pé com a mão voava no bolso, em pé, assim, né? Exato. Tipo, ele, de cabeça tipo, pra eu, baixo. É, tipo, você pode voar do jeito que você quiser, né? Você precisa, né? Ter essa convenção de que você tem que fazer pose, igual quando vai tirar foto na CCXP. Fazer pose, eu tava fazendo o título do Cyborg lá no finalzinho, no pré-rebirth ali, né? E uma das teve um dos meses que era as capas variantes do Romita, e essa aí é uma delas. Cara, a capa dele de Cyborg é maneira. Quando ele fez foi o Cyborg, eu pensei, cara, ia combinar pra caralho, velho. Porque é aquele visual que lembra a tecnologia estilo Kirby, saca? E o personagem também tem traços mais retos no nariz, no queixo, né? Ia funcionar, sabe? Ia ficar muito legal. Por que não? Foi aquela época que ele fez 22 capas lá. Exato. Foi aquele mês. É, 24. Isso é, aqui eu tô recordando, é um desenho que ele tá dando um. Soltando uns raios pela mão, não é? É, eu vou achar ele aqui, eu mostro. Foi uma cara, edição que eu achei muito tive. Maneiro. Cara, muito foda. Muito foda. Essa mão parecendo um monte de maçarico, né? Porra, eu acho muito maneiro essa capa. Tem dessa leva aí, outra que ele desenhou que eu achei muito foda, foi do Arqueiro Verde. E a do... Eu acho que é o Asa Noturna, que tá parado com um trabucão, estilo que ele fazia no Justiceiro. É, quando o Gibi era o Grayson, né? Faz olha o tamanho dessa arma. Bom, muito nossa. Maneiro, né? Chegando do jeito foda-se. Assim, né? Vocês chegaram a ver agora no Rebirth, o traço no All-Star Batman? Só o Catena viu ou mais alguém viu? É, eu tô comprando... Eu já só vi a capa. É, eu já tinha visto na gringa, e aí começou a sair aqui, eu aproveitei pra comprar, e tô achando fodástico, porque tanto a arte final lá do Danny Mick com as cores do Jim White, acho que chama, cara, tá muito maneiro. Agora a história é ruim, eu li, a história é ruim. Ô cara, o Júlio tá mandando aqui as imagens do Mephisto, eu não me lembrava, cara, era muito legal, velho. Era, o Mephisto de tetinha, isso aí é muito maneiro esse... Muito abissal isso aqui, cara. Escuta, Batman, isso aqui no Mephisto, que... nos pentelhos dele são pessoas? Sim. Caralho, tá... velho. Depois falam de mim olhando os bichinhos me mandando nas tetas lá da personagem do Camelot 3000 lá. Nossa. Naquela criatura que a Guinevere vai negociar, que eu tinha visto as tetinhas e os bichinhos mamando nela. Olha aí. E o outro pega e me desenha um monte de gente nos pentelhos do Mephisto, cara. Tá vendo o que vai acontecer com vocês quando vocês forem pro inferno? Nós vamos virar chato do Mephisto. É isso? A humanidade é chata do capeta. Isso aí, senhor. Putz, isso aqui é um saco, hein, velho? Pois é. Tanto esse All-Star Batman quanto aquele The Last Crusade lá, o spin-off lá do Cavaleiro das Trevas, que é só a lápis, também é bem legal. Pena que esse aí do Coringa que ele fez, que é só a lápis, a cor cagou muito. Mas é uma puta revista, assim, lembra a fase áurea dele do Demolidor, do Justiceiro. Eu não sei quanto a vocês, eu tô muito curioso pra ver esse projeto dele com o Miller do Superman ano 1. É, isso acho que vai ser legal. Eu andei vendo esboços e eu achei pelo menos que a constituição do desenho tá respeitando mais o Superman do que o Superman dos 952. Isso aí é fácil achar na... Não, não saiu ainda. Ah, não, que você falou de esboço. É, você põe na internet lá, ele andou mostrando imagem. Eu achei que tá bem mais próximo. Eu só vi uma imagem que é um óculos caindo. Achei a página inteira do Mephisto, vou mandar aí. Acho que tá todo mundo caçando. Eu acho no caso do Super-Homem
Homem dele também teve um pouco assim, porque tava mudando o personagem, uniforme, não sei o que, ele tava com os poderes de explosão muito doida. Não, ele tava com aquele poder de Wi-Fi. Lembra que ele pegava Wi-Fi? Pegava Wi-Fi, era muito bizarro. E eu acho que isso aí também colaborou um pouco, sabe? Porque o traço dele ali e o roteiro não ajudava. Ô, Triplo, essa página que você mandou me lembrou uma outra coisa. Essa caveira que ele faz do motoqueiro fantasma também é muito maneira. É, foi. Um baita mandíbula. Essa diferente. Parece aquela caveira do Dia de los Muertos. Uhum. Cara, essa fase toda do Superman, eu só vi algumas imagens na internet mesmo, quando foi saindo, achei bem legal, assim. E acho que a primeira edição, eu li o começo dela só. Mas tenho a primeira edição a lápis. Pô, foda. É. Eu fiquei empolgado com essa do Batman também, assim. Só que tá meio salgado, né? A Panini botou 10 pau pra uma revista fininha. É uma história só, né? Seria 20... Ainda é 24 páginas nos Estados Unidos? Não, é 20. Então, vem 26 páginas, porque vem a história do Batman e mais uma historinha de 4, 6 páginas, assim. Uma história bacana. Ela meteu uma capa cartonada e botou 10 pau, né? Falei, porra, aí é foda, né? 10 Temer, tá? Mas, ó, tá valendo a pena. Mas, como eu aprendi com um velho amigo sábio meu chamado Hell, espera sair encadernado. Porque vai sair, né? A gente quer certo, ponto de comprar. Vai. Certamente vai. Demora, né? Mas sai. Não, sai. Mas tá, assim, tá bonito pra caralho, assim. Tipo, meu, tá anos luz. Se a galera não gostou do Superman, vai gostar desse. Dá a entender, pelo menos, não sei a opinião de vocês, que parece que ele tá fazendo com mais gosto, né? Eu acho que tá fazendo com mais tempo. Pelo que eu, assim, pesquei na internet do Scott Snyder, até do Greg Capullo falando, parece que essas histórias aí do Batman que o Snyder meio que comanda, vai, que tá à frente, ele estrutura melhor o tempo, então os caras estão tendo mais tempo pra desenhar. Tipo, o Capullo falou que esse Dark Knight Metal aí tava com o roteiro da número 1, sei, quase 7 meses antes de sair. Então deve, eu acho que rolou isso aí, deve estar com mais tempo de desenhar, e aí tá com mais tesão. É, eu também não sei em que circunstância que tava também o início aí dos Novos 52, né, mas eu não sei se vocês lembram, teve muita treta editorial, né, cara, aí teve... Teve roteirista ficando puto, saindo, né? E o executivo, né, da se envolvendo no meio da parada, né? Umas coisas meio assim que eu acho que pro artista deve ser foda. É bom, vocês lembram do George Pérez, né? Que vazou da DC falando, né? Cobras e lagartos aí, né? Reclamando, né? E porra, o cara fez quadrinho a vida toda pra vir um bosta lá engravatado e falar: não, isso tá errado, não pode ser assim, tem que ser assado. Porra, né? Não, né? Aí o cara manda se fuder, né? Eu não sei se talvez isso também tenha afetado, né? A vontade de desenhar do Romitinha, né? Nessas edições que ele fez, né? Nas do Superman eu não duvido, porque o que tu tinha de intervenção editorial pra modificar coisa era grande. É, eu lembro que quando eu estive desenhando, era o Barros o titular, e aí eu cheguei a pegar algumas edições, entre as do Bar, tinha muita alteração de última hora. Muita alteração. Mas nesse Rebirth não teve muito burburinho em cima disso. É porque, né? O Rebirth, é que o Rebirth tá com outra vibe, né? É outra maneira de encarar as histórias e os personagens. Pois é, então, é o que eu tô falando. Não sei se ele passou por isso com no Rebirth. A gente não tem tido esses boatos recentes aí na DC. É, do Superman saiu nada, né? Falando, ele pelo menos reclamando assim de alguma coisa, mas né? Mas nisso o Romita sempre foi muito profissional, cara. Eu acho que até o episódio que eu comentei do Bob Arras, ele falou... Foi muito isolado, assim. Foi muito isolado. Foi uma questão isolada. Ele sempre foi um que cumpriu os prazos dos projetos que passavam pra ele. Ele comenta nessa entrevista, inclusive, que o projeto do World War Hulk foi uma das coisas que ele fez com menos vontade. Porque... Nossa, sério? Sério. Porque ele precisava fazer... Tinha pego o projeto e ele tava querendo trabalhar no material autoral dele e queria pegar o título, um título de super equipe. É isso que ele falou. E é lógico, ele tava de olho tão legal. Eu acho o World War Hulk tão maneiro. Não tô dizendo que é ruim. Eu tô dizendo que ele fez... Por ele dizer que fez meio que... Ele fez assim, ele fez cumprir o cronograma do mês
E o quanto ele pudesse adiantar pra terminar logo, ele queria terminar logo. Ele queria trabalhar porque nas ideias dele, ele falou isso. O que eu quis dizer é que ele não, o World War Hulk não tem cara de que foi feito assim, moda caralho, sabe? É, eu acho uma revista bem maneira. Cara, o que eu acho foda dessas artes aqui que o Catena tá mandando, isso aqui era na época que você não inseria o balão digitalmente, era, né, cara? Era tudo colado. Era tudo na mão, né? É, coladinho. Tipo assim, eu já desenhava ele ali, né? Tipo, o que eu vi uma vez, vi não, né? Eu não sei se isso, talvez o HDR saiba melhor. Nas épocas lá que os brasileiros estavam tudo na Image, eu ganhei muita página do Manny Clark, do Luke Ross. E na Image, não sei se na Marvel fazia isso, na DC, eles faziam as letras em papel vegetal. Era em vegetal. Mas aí foi, ou era em... ou era num outro original com a mesa de luz. Já meio que evoluiu, né? Tipo, acho que os caras desenhavam numa layer separada, né? Mas quando entrou o digital de vez pro letreiramento, eu onomatopeia, essas coisas. Eu tenho aqui no estúdio um original do Garcia Lopes, Esquadrão Atari. Quando tu tem áreas de efeito de energia, qualquer coisa que tu quer impresso com uma tinta diferente, ou o desenhista fazia com uma caneta diferente, a arte final, ou ele fazia numa outra camada, num outro papel. Nessa página ele fez com uma caneta vermelha. É, eu ia falar isso, eu já vi muito original que tem, tipo, fogo vermelho, assim, fumaça, isso, de outra cor. Cara, meus fora amigos, que você... mais alguma consideração aí sobre o John Romita atualmente? Não, eu disse de novo, quem tiver oportunidade, pega o Batman aí, que tá muito foda. Só tô esperando ele pegar o Arqueiro, a Mulher Maravilha, os outros heróis da DC, daí já tá tudo completo. Não, então, eu queria dizer, só queria aproveitar então pra falar, cara, eu queria muito ver o Questão no traço dele, cara. Eu acho que ia funcionar pra caralho. Isso é maneiro. Quer dizer, quem tiver a oportunidade, casse os Demolidores dele, e o Eternals aí, que até o Trip falou que não leu ainda, o Eternals é lindo demais. E o Batman, pega o Batman aí na banca, 10 conto, baratinho. Baratinho, né? Tava pedindo arroz na CXP, agora fala que é barato. Querendo comprar o original do Pantera Negra. Mas era 600 conto HDR, ele é barato. Porra, deixa eu perguntar, caralho! Andy? Então, você perguntou da fase atual, assim. Confesso eu que nos anos 2000, como já falei pra muita gente, eu não lia mais, né? Depois da saga do clone... dos X-Men dos anos 2000, eu fiquei anos sem ler, né? Então eu passei batido por Inimigo do Estado, a fase do Straczynski que eu não li depois, né? E a fase do Superman é igual o Júlio, cara. Eu peguei uma ou outra, mas o texto do Geoff Johns ele fez sentado numa privada cagando, né, velho? Então, bosta, né? Muito que ruim. Que gratuito. Ah, tá ruim, velho. Tá ruim pra caralho. Falando do personagem que eu gostaria que ele desse, cara, eu vi uma vez uma commission e eu achei que era dele. Quando eu fui olhar, não era dele. Mas parecia alguém emulando com o Romitinha. Eu queria ver o Romitinha desenhando o Paul Kirk lá, o caçador, sabe? O ninja lá. Ficaria legal, sim. Assim, o herói urbano. Aquela sombreira. Lembro que ele fazia no Cable, né? Exato. O Cable é um personagem que tá à margem de você fazer muita coisa interessante. Inclusive e aquela não coisa, criá-lo, né? Dependendo do personagem, o Romitinha, ou ele aumenta o cara gigante, que nem o Justiceiro, ou ele deixa mais magro, que nem o Superman. Pô, quero que seria engraçado, porque ele é sempre magro, né? Seria legal ver ele gigante, né? Vestindo um armário. Exato. E tu, Ivo? Cara, duas coisas que eu queria ver. Pela DC, eu queria ver ele, tipo assim, retomar com algum roteirista aquela pegada meio espionagem que teve no Homem de Ferro e fazer o Exterminador para ele poder pirar mesmo, assim, nas traquitanas pendurado no Exterminador, nos armamentos, né? Tipo assim, naquelas loucuras dele, né? Visual. E outra que eu queria ver muito com ele, com essa pegada kirbiana dele, que é um personagem que eu acho que também tem um pouco disso, só que não exatamente como o Kirby, mas que é o Hellboy, né, do Mignola, né? O Mignola gosta muito de trabalhar com aqueles, né, aqueles equipamentos tecnológicos, né? Só que ele trabalha meio com um visual meio retrô, né, cara? Umas coisas de, tipo, de válvulas antigas, né? Umas paradas assim, né? Eu acho que eu queria ver o Romitinha desenhando aí um arco do Hellboy aí com essa pegada kirbiana dele aí. Acho que ia ficar legal. É, né?
Hellboy ia ser legal. E tu, Rogério? Olha, posso fazer uma coisa DC. Eu queria ver ele... Bom, ele tá praticamente em casa, assim, fazer uma coisa do quarto mundo, assim. Do Darkseid, Apocalipse, Orion, esse pessoal todo aí. Ia ser bem maneiro, assim, viajar muito nos traços. E poderia até lembrar um pouco o que ele fez com os Eternos, alguma coisa assim. E tu, Roger? Eu tava pensando aqui que tipo de personagem que ele poderia fazer algo meio soturno, assim, como ele fez um Demolidor e tal. E aí eu tava pensando no Blade, e eu vi que ele já desenhou o Blade numa história do Homem-Aranha. E ficou muito foda. Acho que se explorasse mais isso, sabe? Aqui pra vocês. Eu acho que se ele pegasse um arco com Blade e trabalhasse uma coisa um pouco mais densa, ia ficar bem interessante, assim, uma coisa lidando com vampiros e tal. Respondendo então, acho que eu não esqueci ninguém, né? Eu aceito o fato de que ele tá no Batman, principalmente porque ele ganha comissão por venda. Tá certo. Não, ele é um cara profissional, ele tá pensando muito Exato. Também no retorno financeiro dele. Já tá com 61 anos, tem que se garantir. Agora, se fosse pra pensar assim, seria legal ver o traço dele, eu não vou mentir, cara. Eu vendo essas imagens do Mephisto que o Júlio mandou, eu pensei o Etrigan, cara, na mão dele. Também ia ser legal. E acaba remetendo um pouco que o Ivo falou do réu. O Ivo falou do réu, boa. Falou do réu, boy. Sabe? Ele com o Etrigan podia ser bem legal, cara, porque tu ia ter momentos de história no flashback, quando tu tinha o Etrigan lá ainda ligado ao Merlin, e tu poderia jogar histórias no tempo presente, tu poderia até botar a existência do Etrigan no futuro, porque ele é aquele demônio imortal, né, que tem que trancar os portões lá daquela dimensão onde tá Morgana Le Fay, etc e tal. Talvez ficasse bem interessante, cara. É uma criação do Kirby, né? Cheguei a pensar no Omak também na mão dele. Que sim, também é uma história futurista. O visual do personagem é bem esquisitão também. Então, aquele moicano ia ficar engraçado desenhando por ele. Imagina. Ia ficar muito louco. Então tá, né? Eu acho que eu faço questão. Eu acho que eu faço questão boa. Eu faço questão que vocês, ouvintes, escutem o Areva, escutem o MDM, vão encher o saco do Andy Nakamura nas redes sociais dele, vão ler o quadrinho online do Roger, vão ler o quadrinho online do Rogério e comprar o Debiloides. Terror, terror, porque tem muito terror. E é isso aí. Eu não tenho estatísticas, eu não tenho comentário dos leitores. Então até o próximo episódio. Obrigado. Beijo. Falou. Valeu. Tá. Ei. Eu acho que ficou meio arrastado. Porque... Acho que a gente começou a ficar caçando foto na internet. Caçando foto e esquecemos do episódio. E ficamos, tipo, apalhado. Mas o celular deu pau aqui, cara. Aí travou e eu não sei que vocês não conseguiam me ouvir mais. A gente esqueceu de falar de um gibi do Romitinha bem foda, hein? Os Anos Perdidos lá do Homem-Aranha. Puta, gosta daquilo? Cara, eu acho as figuras bem maneiras. Não, se for de história, nem li.